Olá, meus queridos, sejam bem-vindos a todos a mais um vídeo aí no canal da EVS Assistência Técnica no YouTube, galera. Estamos aqui mais uma vez, rapaziada, depois de um bom tempo. Estava fazendo um tratamento na garganta. Fiquei muitos dias, meus amigos, sem fazer vídeo aqui no nosso canal. Então, galera, a partir de hoje estamos aqui de novo, trazendo mais conteúdos para vocês, retornando e fazendo mais vídeos. Então, dessa vez aqui, galera, eu quero fazer o vídeo aqui referente a um orçamento de mecânica da ColorMic 11.5, galera. Beleza? Então, atento, técnico iniciante, atento você que tem essa lavadora ColorMic 11,5 kg. Os seguintes defeitos que eu vou apresentar para vocês agora, beleza? Então fique atento, inscreva-se no nosso canal, dê aquele like, ative aí o sininho para quando nós postar algum outro vídeo aí, você ser avisado e você não perder nada. Porque vocês sabem que aqui no canal da EVS Assistência Técnica, a gente vai na raiz do problema, a gente não enrola ninguém, já vai na raiz do problema, já mostra, nossos vídeos é bem detalhado, é um vídeo direto ao ponto para não ficar enrolando ninguém. Então, galera, eu peço a todos vocês que inscrevam-se no nosso canal e ative aí o sininho e compartilhe nossos conteúdos, beleza? Então, vamos pro vídeo, galera. Então, galera, nós estamos aqui no cliente, galera, no cliente, que é uma lavanderia, beleza? Galera, estamos aqui, ó, com essa ColorMic, né, 11,5 kg, certo? Aqui, ó. Então, galera, primeiro passo aqui, quando você chegar no seu cliente, você que é técnico iniciante, que é essa lavadora ColorMic, na hora que você botar na tomada, ela já ligar a bomba de drenagem, na hora que bota, não precisa nem ligar aqui, ó. Na hora que você coloca na tomada, ela já liga a bomba de drenagem, certo? É um péssimo resultado. O triarque da placa é que manda a tensão para o termoatuador e para a bomba de drenagem está aberto, fechado no caso, e ele queimou e tá jogando uma energia direto na bomba de drenagem. Então, o que acontece é isso. Muitos técnicos, galera, pecam com isso. Porque o que acontece? Ele chega no cliente, tá acontecendo isso. Ele chega, pega a placa, conserta ou troca a placa, coloca uma placa nova. E quando dá com uma semana, o cliente tá ligando para ele, dizendo que a máquina tá com o mesmo defeito. Por quê? Ele simplesmente foi lá, trocou a placa de potência da máquina e não revisou a máquina, entendeu? Aí o cliente fica no pé dele, ele fica chateado com o cliente com ele. Então, para você não cometer esse erro, eu vou passar as coordenadas para vocês. Atenção, galera. Atenção para você que está iniciando. Quando você chegar na máquina do cliente, na casa do cliente, testar a máquina dele, você colocar na tomada e ela já ligar a bomba de drenagem, ou de vice-versa ligar o motor, é problema de placa na placa. Certo? Então, nesse caso, você não vai somente consertar ou trocar essa placa, entendeu? Você vai verificar como que está debaixo da máquina, como que a máquina está por baixo, para poder passar um orçamento fechado para o seu cliente. Porque corre o risco dessa máquina estar vazando óleo, está batendo no termoatuador o óleo e queimando os triarcos da placa aqui em cima, o oscilador da bomba. Vocês estão entendendo? Ou seja, tem técnico que fica queimado no mercado, porque ele vai lá, troca a placa de potência, a placa da máquina, e não troca o termoatuador e nem vê se tem vazamento de água ou de óleo. Aí ele coloca outra placa, aí quando dá com uma semana o cliente liga, ó, a máquina está do mesmo jeito. Por quê? Porque vazou óleo lá no termoatuador e queimou o triarco da placa de novo. Aí o técnico fica para lá e para cá, para lá e para cá. Então, para evitar isso, eu vou passar aqui as coordenadas para vocês, o que vocês devem fazer antes de fechar um orçamento nesse caso. Então aqui, galera, vou passar o macete para vocês. Vocês estão vendo aqui na proteção aqui do fundo, isso aqui, ó, tudo, ó, é óleo, galera, ó, óleo. O que ocasiona, Edson? Agora você vai explicar, vou explicar para vocês o que ocasiona a queima dos triarcos da placa lá. O que acontece? Essa mecânica aqui, ó, aqui dentro tem uma mecânica aqui dentro, ó, que é a cabeça do eixo aqui, ó. Tá vendo? Tudo oleada, ó. A correia, o jeito que, ou que virou. Ó, aqui na proteção aqui, ó, que vai aqui, ó. Ó, que virou de óleo, ó. Tá vendo? Aqui, ó, essa partezinha aqui, ela fica aqui, galera, ó. Que vai esse termoatuador. O que acontece, ó?
O óleo cai nesse termo atuador aqui, ó. Tá vendo ele aqui? Cai nele, ó. Tá todo cheio de óleo. E ele queima a bobinazinha. Como ele é um atuador térmico, ele queima a bobina. Quando ele queima a bobina dele, entra em curto aqui, ele estoura o estriarco da placa lá em cima. Entendeu? Ou seja, por que que muitos técnicos eles perdem a credibilidade no mercado? Porque ele chega na situação dessa, ele não deita a máquina para ver se tem vazamento de água ou de óleo. E vai lá, conserta a placa ou troca a placa, coloca para o cliente e vai embora. Pega o dinheiro e vai embora. Aí depois o cliente liga para ele que a máquina está do mesmo jeito. Aí ele já não volta porque ele já acha que está pegando prejuízo. Entendeu? Mas, ó, na hora que você chegar no seu cliente, galera, viu? Na hora que você chegar no seu cliente, técnico iniciante aí, na hora que você chegar no seu cliente, que a placa tá da situação que eu falei, na hora que você bota na tomada, já liga essa bomba de drenagem aqui, pode ter certeza que ela tem vazamento de óleo, ela tem vazamento de água, certo? Por quê? Ó, esse fiozinho aqui é o fiozinho do atuador térmico, ó. Tá vendo? Tá quebrado. Do atuador térmico. Ele entrou em curto aqui que estourou o fio, ó. Entrou em curto, chegou o fio e estourou, ó. Tá vendo? Então já estragou a placa lá. Olha o que acontece. Esse fiozinho aqui, ó, ele é jampeado, esse fio preto aqui, ele é esse mesmo da bomba. Eles são interligados os dois. Quando você bota a máquina para centrifugar, a bomba liga e automaticamente esquenta a bobinha dele e esse pininho dele aqui sai para fazer a acoplagem, ó. Aqui, ó, ele sobe isso aqui para acoplar para centrifugar, ó. Ele faz essa automatização aqui, entendeu? Ou seja, o óleo tá vazando aqui. O óleo tá vazando aqui, ó. E tá escorrendo nele. Ó, aqui onde é a caixinha dele, ó. Ele fica aqui, dentro aqui, ó. E queima ele, a bobininha dele. E ele estoura a placa lá em cima. Então, quando você chegar no seu cliente que tá nessa situação que eu falei, você já deita a máquina, verifica se tem vazamento. Se tiver vazamento de óleo, você tem de falar pro seu cliente que é necessário trocar a mecânica, porque não vai adiantar você trocar o atuador térmico e trocar a placa. Ou consertar a placa. Por quê? Porque futuramente vai vazar óleo de novo nele, ele vai estourar e vai queimar a placa. Aqui é o seguinte, se você botar 10 placas lá em cima e trocar 10 vezes esse atuador térmico e não trocar a mecânica, olha o que acontece, vai queimar todas as 10 vezes. E você vai ficando pegando prejuízo, o seu cliente vai começar a ficar irritado e você não resolve o problema. Então, para resolver o problema, primeiro passo, trocar a mecânica. Segundo passo, trocar a placa. E terceiro passo, trocar esse carinha aqui, ó. Vai resolver o problema. Você vai deixar a máquina do seu cliente funcionando e você não vai ter problema com ele, beleza? Mas se você fizer pela metade, você vai ter dor de cabeça. Tanto você, amigo cliente, como você, técnico que faz o serviço para o seu cliente. Vocês vão ter dor de cabeça. Então, o necessário é trocar primeiramente a mecânica, que é ela que está ocasionando o problema todo na lavadora. Essa mecânica aqui. Então você vai ter que trocar a mecânica, depois trocar a placa e depois trocar esse termoatuador. E atenção, tem muitas vezes, galera, que quando acontece isso, a placa não dá reparo, porque às vezes afeta o processador da placa, às vezes é só outra placa. Tem situações que você consegue recuperar a placa, mas tem situações que você tem que trocar por uma nova, beleza? Olha a situação que está ele aqui, ó. Esse daqui é o vilão. Beleza? Então espero que esse vídeo tenha ajudado muitos de vocês aí e que Deus abençoe a vida de nós todos. Valeu!